O deputado estadual Wharton Lacerda, do PT, se reuniu com o superintendente do DENIT no Piauí, Ribamar Bastos, para tratar da construção do rodoanel do município de Altos. Estivemos com o doutor Ribamar, em uma audiência, diretor do DENIT, onde ele nos informou que já foi aprovado o estudo de viabilidade da importante obra para o município de Altos, que é o rodoanel, né? Você sabe que Altos é cortado por uma BR de grande movimentação, a 343, todo fluxo de veículos pesados e leves passa por dentro da cidade de Altos. Já provocaram vários acidentes, provocaram mortes, inclusive, né? E o DENIT sinalizou que será feito um rodoanel, tirando a BR do centro de Altos, são um projeto de 6 quilômetros de extensão, tirando o trânsito pesado da cidade. Um projeto já está em fase de licitação e eu acredito que no início do ano, ou no final desse ano, no início do ano, as obras já começam e será uma obra importantíssima para a cidade de Altos. Na Assembleia Legislativa, o deputado apresentou requerimento solicitando a construção de uma creche no bairro Matinha, na zona norte de Teresina. Um pedido da população do bairro Matinha, um bairro tradicional aqui da cidade de Teresina, né? E que as pessoas se deslocam para outros bairros, né? Porque não tem uma creche no bairro Matinha. Apresentamos um projeto, um requerimento, vamos aprovar hoje. E em seguida eu vou pedir uma audiência com o prefeito Teresina, despachar e colocar pela importância que é essa creche no bairro Matinha. O deputado, que é presidente do Altos, fala sobre a atuação do clube na Série C após a demissão do técnico Marcelo Vilar. O Campeonato Brasileiro da Série C é um campeonato que não permite erros, né? E a gente tenta acertar, né? Professor Vilar, a gente é grato a ele pela conquista do título piauiense, pelo início da Série C, mas infelizmente o time estacionou. Optamos por trocar, trouxemos aí o Paulinho Kobayashi, que é um técnico que é bicampeão piauiense, conhece o estado do Piauí, gosta do Altos, né? Para que a gente possa dar uma guinada, já que vamos fazer dois jogos em casa aqui e buscar essas duas vitórias e buscar a classificação.